Bem-vindos, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais uma aula, tá certo? Uma aula teórica para a nossa turma do oitavo ano, tá certo? Com o tema voleibol, tá certo? Essa aula aqui eu já tinha comentado para vocês que eu ia passar para vocês. Agora vamos estudar ela agora através da videoaula. Então fique ligado aí, oitavo ano, tá bom? Vamos estudar aqui a origem do voleibol, tá certo? Como vocês sabem, como eu já mandei esse conteúdo para vocês, quem criou o esporte foi William G. Morgan, tá certo? Ele era um professor da Associação dos Moços, Cristãos dos Moços, tá certo? Um clube de uma escola, tá certo? E ele preferiu criar esse jogo para que os alunos não tivessem, criasse um esporte que os alunos não tivessem o contato físico direto. Aí ele teve essa ideia de criar o voleibol, tá certo? Ou seja, ele criou uma rede divisória e os times não iam se machucar, tá certo? Inicialmente, o voleibol tinha qual nome? Vocês sabem? O nome era Mintonete. Tem um nome aqui, ó. Mintonete. Não, esse nome voleibol foi dado posteriormente. Mas o nome originalmente do esporte voleibol, tá certo? Era Mintonete, tá certo? E a bola na época não eram essas bolas atuais. A bola que era jogada, o voleibol, né? Quer dizer, o Mintonete, era pela cama de ar, tá certo? A cama de ar da bola de basquete. Ou seja, uma coisa bem rústica, tá bom? Então, vamos revisar. O voleibol foi criado por William G. Morgan, tá certo? Em 1895. Beleza? Foi criado em 1895 e o nome inicialmente era como? Mintonete, tá certo? Mintonete com dois T's no final, beleza? Vamos passar agora para o próximo vídeo, quero que vocês prestem bem atenção, tá certo? Olha aí o nosso esporte de voleibol, ok? Mais algumas imagens aí do vôlei. E agora eu vou dizer para vocês, aqui bem rápido, sobre as principais regras, tá certo? Ou seja, para se jogar voleibol são necessários quantos jogadores? 12 jogadores, tá certo? Para se jogar voleibol, 7 titulares, ou seja, 7 que jogam na quadra, tá certo? E os outros 5, tá certo? São reservas, tá bom? Então aí as principais regras do jogo é a primeira. É sobre os 12 jogadores. As equipes são divididas em uma rede, né, divisória, ok? O próximo aqui, ó. O jogador pode rebater a bola, tá certo? E passar para o campo adversário, tá certo? Ou seja, cada equipe tem direito aí a 3 toques. Passou o 4º toque, a equipe não pode dar mais de 3 toques na bola. Ou seja, a partir do 3º toque, a bola já tem que passar para o campo adversário. Essa aí é uma das principais regras que eu estou falando para vocês, mas aí a regra do voleibol é mais extensa e mais complexa, tá certo? Depois a gente vai estar aprendendo juntos, tá bom? Vou aqui passar agora, ok? Quero que vocês prestem bem atenção, qualquer dúvida vocês podem estar tirando com a gente, tá bom? Olha aí mais imagens do esporte, beleza? Como eu falei para vocês, é constituída por 12 jogadores, tá certo? 7 jogadores efetivos, ou seja, os 7 que vão jogar, tá certo? E 7 reservas, beleza? Até 2 líberos, ou seja, um atleta principal, beleza? Vamos aqui passar para o próximo. Agora vocês prestem atenção nessa imagem, beleza? Eu quero que vocês falem aí, comentem aí no vídeo. Qual é esse fundamento que essas duas atletas estão fazendo? Vocês sabem? E esse atleta aqui, adversário? São dois fundamentos diferentes. Quero que vocês respondam aí nos comentários. Qual é esse aqui? É o bloqueio, tá certo? E esse aqui é o ataque, beleza? Mais na frente a gente vai estar dando a definição correta, beleza? Pode passar. Tá certo aqui, ó. Os equipamentos, a gente tem a definição aqui da quadra, tá certo? A quadra de voleibol, ela tem 18 metros, tá bom? 9 de um lado e 9 metros do outro, tá certo? E 6
De largura, esse é o diâmetro total, tá certo? Da quadra, beleza? Beleza? E a bola só pode tocar ali, tocar no chão da quadra, até acima da linha. Se passar fora da linha, é considerado ponto da outra equipe, beleza? Esses aqui são alguns equipamentos, tá certo? Do jogo voleibol, beleza? Também temos aqui a definição do peso da bola, tá certo? A bola tem em média aqui 30 gramas, tá certo? Ela não pesa muito, tá certo? É mais leve aí do que a bola de basquete e também a bola de vôlei, a bola de futebol, né? Porque a bola a gente usa as mãos, beleza? Falei agora sobre os equipamentos. A gente vai dar um outro destaque agora, tá certo? Como eu falei para vocês, tá aqui a medição da quadra bem direitinho, tá certo? 18 metros, a largura 6 metros, tá bom? A divisão, tá certo? A área de ataque, beleza? E a área de defesa, tá bom? Como eu falei para vocês, a bola tem que atingir até aqui, ó. Passou daqui essa área verde, já é considerado fora, tá certo? Beleza? E aqui é a rede divisória. Podemos passar, também aqui tem a bola. Ó, o voleibol se destacou tanto que fizeram outra modalidade de voleibol, tá certo? Criaram também o vôlei de praia. O vôlei de praia foi criado aqui no Brasil, tá certo? Ó, vocês podem ver aqui na imagem, um jogo de vôlei de praia, tá certo? Podemos passar, prosseguir. Temos a estrutura, que o voleibol é jogado por pontos, tá certo? São três sets, ou seja, três fases. Cada fase é disputada. O time que chega primeiro a 25 pontos terminou o primeiro set, beleza? O jogo termina quando um time completa três sets, ou seja, o time que completar três sets primeiro, ou seja, as três séries de 25 pontos, é um time vencedor. É um jogo bastante exaustivo, tá certo? Para quem pratica ou não pratica, vocês podem estar observando aí alguns vídeos. É um jogo bastante intenso, tá certo? Os seis jogadores de cada equipe são dispostos na quadra o seguinte modo, ou seja, como eu falei na imagem anterior para vocês, existe o campo dividido, né? Ataque e defesa. Três na frente e quatro atrás com o líbero, ou seja, dentre os quatro, um é o líbero. Depois eu vou estar dizendo para vocês a função desse líbero. Beleza? Essa é a estrutura do voleibol. Podemos passar? Está aqui a imagem do líbero. Esse jogador, ele nunca passa para a linha de ataque, ou seja, ele está sempre lá na linha de defesa. Geralmente esse jogador líbero é o menor, tá certo? Você pode perceber que os jogadores de vôlei são bastante altos, tá certo? 1,80 m para lá. Mas o líbero, por que ele tem que ser um pouco mais baixo? Para dar mais velocidade e recuperar a bola. Aqui nesse caso o líbero recuperou a bola antes dele tocar no chão. Ou seja, os mais baixinhos têm a facilidade de correr mais rápido, por isso que tem a recuperação da bola. Ou seja, como eu falei para vocês, a função do líbero é realmente só de defesa, ele nunca vai passar para o ataque, beleza? Também, como eu falei para vocês, aqui um esquema de jogo: o jogador brasileiro atacando, tá certo? Fazendo o saque, e aqui o outro time, tá certo? Fazendo a defesa, que é o bloqueio. Beleza? Agora, como eu falei para vocês, a gente vai destacar os fundamentos, as modalidades que o esporte precisa, né? Como eu falei para vocês na imagem anterior, que é o saque ou o serviço, ou seja, o saque, beleza? Igual o rapaz estava fazendo na imagem lá, ele estava sacando, beleza? O saque sempre é o que começa o jogo, beleza? É o fundamento sempre que começa o jogo. E é um equipamento de ataque, beleza? Pode passar. Tá aqui, ó, na imagem para vocês, um exemplo de saque, beleza? Isso aqui é no ataque. Quando começa o jogo, o saque é feito lá na linha de início, tá certo? Para começar o jogo. Um exemplo aqui na imagem, beleza? Quero que vocês prestem atenção.
aqui o saque, beleza? Mais um saque aqui de ataque e o bloqueio também. Podemos prosseguir. Mais uma imagem para vocês ficarem bem atentos aí. Mais um saque, beleza? Mais outro saque. Agora vamos falar do passe, um fundamento também importante do voleibol. Ou seja, eu falei para vocês no início que o time precisava dar 3 toques, né? Ou seja, 3 passes, ok? Um jogador não pode tocar 2 vezes na bola, então ele tem que passar a bola. É um fundamento primordial, tá certo, do voleibol. Ele também é chamado de recepção, beleza? Recepção, ok? Esse é o passe. Beleza? Temos a imagem aqui de bloqueio, tá certo? Não é um passe ainda, mas eu vou mostrar mais para vocês. Também tem a manchete. Não é manchete de jornal, não, viu? De livro. Manchete é a famosinha manchete, beleza? Ó, existe o passe e manchete também, a mesma coisa. É uma técnica de recepção, beleza? Realizada com as mãos unidas, como eu falei para vocês, assim, ó. Mãos unidas, beleza? Depois a gente vai fazer. Preste atenção que a gente vai fazer na aula prática, beleza? Pode me cobrar aí o 8º ano. Tá certo? A gente vai aprender isso aí na aula prática. Tá certo? A manchete é um fundamento de recepção, beleza? Tá aí a manchete na imagem. A gente vai aprender. É um principal fundamento do voleibol. A gente vai aprender isso aí na aula prática, beleza? Olha só, ter o domínio de bola é importante. Porque quando a bola vem, a primeira coisa que você vai receber é na manchete, beleza? Na recepção. Então a gente vai aprender isso aqui primordialmente, beleza? Na aula prática, beleza? Preste atenção aí. Podem me cobrar depois, viu? Aqui mais um exemplo de manchete, beleza? Aqui no jogo de praia. E o levantamento, ou seja, é o segundo toque antes da terceira, do terceiro arremesso, beleza? É o mais importante também do voleibol. O levantamento é normalmente o segundo contato do time, ou seja, vem o primeiro, é a recepção, o levantamento e o último, o ataque para fazer o ponto no campo adversário. Repetindo. Recepção, primeiro, tá certo? Levantamento, segundo, e o ataque é o último, beleza? Então, levantamento é importante para o ataque do time, para fazer ponto, né? Então, veja aí, ok? Como eu falei, depois do levantamento vem o ataque, como eu já mostrei várias imagens aqui para vocês, das pessoas atacando, beleza? Pode ser com a mão esquerda e também com a mão direita, beleza? Tá aqui um exemplo de ataque, beleza? Olha aqui a disposição dos jogadores. Tá aqui o líbero, beleza? E o outro time fazendo o bloqueio, ok? Aí o bloqueio mais uma vez. É muito importante, tá certo? Para desenvolver o jogo. Tá aqui a definição do bloqueio. O bloqueio refere-se às ações executadas pelos jogadores que ocupam a parte frontal, ou seja, aqueles jogadores, os 3 jogadores que estão ali na frente, tá certo? Na posição 2, 3 e 4. E que tem por objetivo impedir ou dificultar o ataque da equipe adversária. Ou seja, toda vida com o atleta vai lá sacar, fazer o ataque, os 3 atletas lá vão fazer o bloqueio para impedir o ponto do adversário. Beleza? É o bloqueio ofensivo, ok? Podemos passar, tá aí o ataque e lá, posteriormente, o bloqueio, né? A defesa, beleza? A gente também vai treinar isso aqui, beleza? E agora, já estamos finalizando, aguenta aí, qualquer coisa, você dá um pause no vídeo, depois pode voltar para continuar, beleza? Uma curiosidade do esporte voleibol. Durante a partida, um jogador dá 68 saltos, entre o saque. Sabe o que é 88 saltos? É muitos saltos, beleza? Você vai lá, saca, entendeu? Então é muito, como eu falei para vocês, o esporte, o voleibol é muito intenso, beleza?
A partir dos Jogos Olímpicos de 1988, uma nova regra impediu a interrupção do jogo para que se pudesse secar a quadra. Ou seja, quando os jogadores suavam, a gente sua bastante quando estava fazendo uma atividade física, né? Quando o jogador caía na quadra, molhava a quadra, né? Quando eles iam sacar a bola, pular, eles acabavam escorregando no próprio suor. Ou seja, tinha essa pausa, tá certo? Para eles enxugar o suor na quadra, tá certo? É uma curiosidade, beleza? Outra curiosidade é, antes do estudo do voleibol durante os anos 80, ou seja, durante os anos 80 que foi que teve essa explosão do esporte aqui no Brasil. Foi muito difundida entre as escolas, os clubes, tá bom? Foi uma época que o esporte voleibol decolou, tá certo? Ficou mais conhecido. A seleção brasileira, em 1880, tá certo? Teve um grande jogador. Qual era o nome desse jogador? É o Antônio Carlos Moreno, de 21 anos. E ele jogou na seleção brasileira no total de 366 jogos, tá certo? Uma trajetória exemplar, tá certo? E participou de 4 mundiais e 5 Olimpíadas. É um recorde aí de um atleta que participou bastante de jogos com a camisa da seleção, beleza? Então, trouxe aí para vocês algumas curiosidades. Vocês também podem estar pesquisando outras curiosidades aí do voleibol, beleza? Temos aqui, estamos finalizando nossa aula. Falei para vocês que ia ser bem básica a aula, tá certo? A imagem aqui da seleção brasileira campeã, tá certo? Medalha de prata. Esse jogo aqui vocês podem, vale a pena assistir, tá certo? Foi o jogo lá da Olimpíada de Pequim, 2008, foi um jogaço, tá certo? Pena que o Brasil saiu com a medalha de prata, mas jogou muito, ok? Temos a imagem aqui do vôlei feminino, aí já o vôlei feminino é diferente. O vôlei feminino ganhou, tinha que ser as mulheres, né? Ganhou a medalha de ouro, tá certo? Também nos Jogos Olímpicos da China, de Pequim, beleza? Para vocês verem que o esporte, o voleibol brasileiro é o segundo esporte mais praticado aqui no Brasil. Ou seja, esse esporte está crescendo cada vez mais, beleza? Então, quero que vocês prestem atenção, tá certo? Vocês podem estar vendo esse vídeo várias vezes, vai estar salvo aí no YouTube da escola. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando em contato com a escola para perguntar. Quando a gente voltar para as nossas aulas normais, a gente vai começar a fazer aula prática de voleibol. Então, a sugestão que eu deixo para vocês é você já ir treinando, tá certo? Vendo vídeos aí na sua casa, para quando a gente chegar lá na aula prática, a gente já está mais habituado a fazer os movimentos. Eu vou ensinar para vocês, tá certo? A gente vai aprender junto, ok? Então, espero vocês. Estou ansioso para a gente fazer essa aula, tá bom? Conto com vocês, espero que vocês tenham gostado. E até mais, valeu!